Pessoal aí do jiu-jitsu, do boxe, do Muay Thai, pessoal da malhação, pessoal que só gosta de puxar ferro, CrossFit, eu aprovo esse suplemento. Ó, creatina, tem de tudo por aqui. Nosso querido e indispensável BCA também, uma coisa maravilhosa, pasta de amendoim, vocês estão acostumados, mas nem todos estão acostumados com batata doce, que a gente de manhã come. Com ovo, né? Olha aqui, em pó, você dissolveu, tomou, é batata doce. Pro Whey, aqui do meu estado, do Espírito Santo, não é só granito, tem café, tem mármore, tem tanta coisa boa aqui, mas também tem a Pro Whey, e eu aprovo.